É uma boa. Quem é rápido para poder correr daqui, que nem da puta tem uma intensidade. Pois é, tem que ser aquele rápido. isso que o Roberto deu a ideia de dividir a equipe em duas, uma rápida e outra para segurar. Só três. 1, 2, 3, 4. Eu vou atrás sim. Eu tô lá, eu tô aqui. Lá na equipe A aqui, Carioca. Não, ele tá perguntando se tá lá. A nossa missão é o quê? É encontrar a bomba, galera. Bomba, objetivo, não fique mata-mata. Se vocês não derem, ficarem empatados lá, não dá pra avançar, procura outra alternativa. Recua. Recuar não é sinônimo de covardia. Anda, sim, então vamos aqui rapidão. Entendeu? 5, vão pra escada e vão tentar segurar o andar. Não, 5 vai tentar pegar a bomba enquanto a outra equipe vai segurando pra eles. Não, então vamos esperar aí. Eles vão pegar a bomba e vão continuar. Alguém vai por aqui? Eu posso segurar. Alguém vai por aqui? Aqui eu creio que é melhor. É bom deixar uma defesa. Aqui tem 3 pontos. Aqui tem 3 pontos de ataque. Essa bem aqui, nessa coluna, bem no meio. Eu acho que 3 de defesa dá. Defesa é bom porque eles estão com a vantagem de saber onde é que tá a bomba, eles podem chegar Eles não primeiro, sabem onde tá a bomba, rapaz. Como é que eles sabem onde é que tá a bomba? Me diz. Espera aí. Aí já acabou. Espera aí. Me diz, Augusto. Onde é que ele sabe? Como é que ele Um sabe? deles sabe. Mas Augusto, Eles podem ele não chegar- vai falar. Não, eu só tô Augusto. dizendo pra gente deixar nossa defesa aqui, Vitor. Só isso. Não, mas deixa a tu defesa. queima o cara e tu queima o esporte quando tu fala Fiz uma pergunta. Ô, Augusto, Eu não sei. é porque assim, ó, quando eles escondem, Pô, só tô dizendo pra gente guardar o nosso negócio. Sobe, livre, sobe. Sobe 2, sobe pra cima, sobe 2. Vem, carneira aqui, pô, carneira. Vem. Vamos pra lá. Roberto. Tem um aqui, porra. O que foi? Certo. Vem. Tá morto aí, vem. Vem. Vai lá por trás, Ibra. Bora, vem, me acompanha. Me acompanha, vem.
Vem nós dois. Morto. Sniper. Morto, passando. É 3 o respaldo. Vai, sobe, deixa eu subir primeiro. Vai. Tem um sniper lá, cara. Mano, me segue. Vem. Cadê? Quem é? É nosso? Tem um bico, eu vou pular, eu vou atravessar. Vai, dá fogo. Então. Vem, porra, vem. Onde foi? Você matou quem? Tu matou? Não, Vem. Tem um sniper ali, cuidado. Vem abrindo comigo. Vem. Vai abrindo. Abre. Vai ter um sniper naquela mata bem ali. Pensa bem aqui. É. Vamos avançar, volta. Volta. Vem. Volta. Vem, tem um aqui, ó. Correm por ali. Vai lá, Ibra. Vai por trás lá, Ibra. Aí, ó. Vem, porra! Pega lá por trás, fecha lá! Tá na mata, deitado, vai por trás! Aqui, ó!
Igor, vai por trás aí, vai por trás, Igor. Vem dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Dentro da casa, dentro da casa. A bomba, porra, a bomba. Rendido, morreu. Sai os dois. Ei, Ibra, corre aqui. Vem cá, um de vocês aqui. Bota ela pro respawn rápido. O motor apagou, né? Ixi, ficou doidinho. Quem ainda não morreu, faz a condição aí, ó. Pega os dois cantos aí, ó. Um canto de cá, um canto de lá. Voltou. Detonação de novo, 25 minutos pra você colocar lá do outro lado. Lá do outro lado? Certo. Cheguei. Certo. Vai ter que tentar ir por dentro do mato com essa bomba, sabe por quê? Tem um sniper de lá. Tem. Tem dois aqui que eu tava combatendo, que foi quando eu voltei que eu chamei vocês de lá. Tem o snipe? Tem um sniper lá, então tu vai sozinho por aí. Vem todo mundo por aqui. Falei pra tu não ficar de costa. Falei pra tu não ficar de costa. Dentro da mão dele, tu pode te arranhar o bico. Vamos lá, galera. Consegui pegar o objetivo. O objetivo tá na minha mão. Vai detonar daqui a 20 minutos. E eu tenho que chegar à base do inimigo. Tô suando pra cacete. Tem o sniper na frente. Eu, como tô com o objetivo, eu não posso avançar. Caraca, foi embaçado pra caramba. Certo. Vem pra cima, ó. Posso avançar? Posso avançar? Eu sei, mas eu tenho que avançar mais, porra. Tem alguém na lateral aí não, né? Tem alguém à tua esquerda na lateral? Só tem ele. Só ele. É só ele, né? Eu vou pra cima, eu vou avançar na árvore ali, ó.
Ah! Aqui a gente fica mais vulnerável, sabia? Porque aqui é muito aberto. É melhor ir pular com os meninos. Separa. Não, ele vai vir por aqui. Lá tá todo mundo aqui, se a gente deixar eles vão recuar, pô. Eles vão começar a vir aqui pegar a bomba e vir aqui sair correndo. Abre lá. Vai lá. Porra, Fred, desce. Ah. Caralho. Calma, pô. Tem 4, temos jogo. Bora. Vamos. Pega de novo, caralho. Sniper aqui em cima, ó. Morreu. Avança. Fica aí, não peguei, fica aí. Não. Olha pra com ele. Foi. Ele tá me chamando. Foi. Tem alguém? Quem que tem nesse canto aqui?
Não, é Ramos. Tá com o Ed, né? Você já perdeu. Não, eu peguei de novo. Lembra? Vai lá pra cima. Ei. Roberto, bora. Tá limpo. Hã? Vai. Matou ele? Morreu também? Vamos na academia. Tá no meio. Me cobre aí. Atira, caralho, vai. Tá limpo aqui. Se junta com o Elias e pede para avançar. Eu vou avançar por aqui, eu vou avançar junto com agora. Tem alguém? Tá aqui, ó. Olha. Olha, porra, olha. Hã? Vem, ó. Tá no canto ali na moitazinha. Ó, vou atirar lá, ó. Vou atirando daqui, pô. Morto!